Por menos Estado e mais liberdade. Olá, amigos do Tiro, eu sou Alexandre Lima, do canal Alexandre Lima BR, e esse é mais um vídeo ao meu canal. Hoje é um vídeo de curiosidade apenas, não é revisão sobre armas de fogo. Nós estamos aqui com um revólver da Taurus, em calibre 38, modelo 8.3 da Taurus, e nós vamos mostrar aqui, como o revólver é uma arma multicâmeras, ele não tem a câmara e o cano como uma peça única. Ele faz alinhamento com o cano da arma para efetuar o disparo. Ele tem uma parte onde é, eu não sei se vocês vão conseguir observar aqui, ó, ele tem uma parte onde é dividido. E mesmo que milímetros, mas há uma folga entre o cano e a câmara. Essa parte aqui é chamada de cone de forçamento. E aqui há expansão dos gases, há escape de gases aqui. Por que que eu estou mostrando essa curiosidade? Porque algumas pessoas, quando vai empunhar um revólver, e aí até semelhante a uma empunhadura de pistola, coloca o dedo aqui na frente ou mesmo aqui próximo de onde tem o escape de gases. E isso pode ser perigoso, pode machucar a mão da pessoa. Num calibre assim mais forte, por exemplo, 44 mag, pode até arrancar o dedo. Então, vou mostrar aqui para vocês com um papel, colocando aqui próximo e vendo o efeito do que vai acontecer. Lembrando que é um calibre 38 e uma munição tá bem fraquinha mesmo. Essa munição aqui do clube tá com a carga bem baixa. Eu não sei precisar quanto, porque não fui eu que recarreguei essa carga, mas tá um tirinho bem bem xoxo mesmo, tá? Mas só para mostrar para vocês o efeito do que pode acontecer. Então vamos lá. Vou colocar essa munição aqui. Vai colocar o óculos cortezinho, né, para pegar a munição. Não, não vai precisar, não, eu já achei. Bom, vamos lá. Vamos iniciar aqui o revólver. Pegar uma munição mesmo. Aqui. Já tá no jeito. Vou colocar em ação simples. Só ajeitar aqui o papel para ficar na posição aqui correta. Vocês estão vendo aqui, vou colocar a alinhação simples e efetuar o disparo para vocês verem o efeito. Vamos lá? Bom, tá lá. Só abrir aqui para vocês a arma. Olha como é que fica o papel. Isso com a munição 38 está com uma carga bem fraquinha mesmo. Vocês podem ver que os gases aqui, a marca dos gases, e o papel chegou a rasgar. Pode sim machucar sua mão. E num calibre assim maior, por exemplo, um 44 Magnum, um 454 Kazoo, 500 Smith & Wesson Magnum, né? Então são calibres bem exagerados para arma de mão, mas pode te machucar sim, nesse caso pode até arrancar seu dedo. Então não coloque o dedo aqui, não deixe na hora do disparo, no caso de um revólver, que pode machucar sua mão. Só uma curiosidade mesmo aí para vocês. Agradeço aí a força de todos. Depois eu pego. Agradeço a força aí de todos e até os próximos vídeos. Muito obrigado.